like you. Be strong to hold the powers of the sun. To dream, believe in strength. Now I'm the only one, only one. I was an ordinary boy until I broke the rules, my life destroyed. Galerinha, seja bem-vindo a mais um vídeo do canal Jardim 566. Estamos mais uma vez na balsa, saindo da ilha de Chiloé, no Chile, e agora estamos entrando para a terra firme. Beleza? Vem comigo e vamos lá. Então, galerinha, estamos dentro da balsa aqui. Estamos saindo de dentro da balsa, aguardando aqui o pessoal orientar a saída. Vamos lá. Vamos saindo. Estamos voltando para Porto Montt. Carregamos na ilha de Chiloé. Saindo da ilha, galera. Vamos lá. É isso aí, galerinha. Voltando para a terra firme, voltando para mais uma viagem, mais um retorno, né? Olha a fila aqui de galera. Vamos encostar aqui, bater umas fotos. Fala, galerinha, vou mostrar pra vocês então um pouquinho aqui da onde a gente desembarcou agora. Deixa eu mostrar aqui, peraí. Olha aí aqui. Deixa eu virar a câmera pra vocês, vai ficar melhor. Então tá aí, galera. A gente desembarcou ali, ó. As balsas aí, várias balsas, né? Esta aqui foi a que a gente veio agora. Essa aqui, ó. Aqui, essa foi a que a gente veio agora. E esta aqui, ó, é a grandona. É a que a gente foi pra ilha. A ilha lá do outro lado, ó. Fila novamente aqui pra balsa novamente. Tem nosso caminhão. Aí, galera, a balsa que a gente foi pra ilha, ó. Essa aí, ó. Transmartilai. Essa foi a balsa. E é isso aí, vamos dar continuidade à nossa viagem então. Galerinha, então vamos seguir nossa viagem.
mais um vídeo para vocês, mais um vídeo direto do Chile. Espero que estejam gostando das imagens. A gente tem feito de tudo para fazer o melhor, né? Ter uma qualidade boa aí nos vídeos. Espero que esteja do agrado de vocês, vocês que mandam no canal. Costeando então o mar, né? Galera, tô feliz demais por estar conseguindo trazer essas imagens para vocês, imagens inéditas para o canal, e sei que poucas pessoas, né, caminhoneiros, eu acredito que façam vídeos aqui no, nessa região. Então, uma satisfação enorme, né, poder trazer essas imagens para vocês. Voltando para a Ruta 5 agora, sentido Porto Montt ali, né, para fazer a aduana e apresentar. Apresentaram-nos lá as crianças na beira da rodovia. Fica ligado. Espero que estejam gostando dos vídeos, né? E dentro da balsa, os últimos vídeos aí que a gente fez com a balsa, fiz de tudo para fazer que a qualidade dos vídeos e a imagem ficasse legal, né? Tô notando que a gente desceu num lugar bem diferente de onde a gente entrou. Não foi aqui. Ah, a gente embarcou e foi lá. Onde que a gente embarcou, galera? Sinceramente, não sei. Aqui não pode vir à esquerda, então temos que seguir. Temos que seguir. Ah, foi aqui, galera. A gente embarcou aqui, ó. É, a gente embarcou aqui, foi. Agora lembrei. Pegar para a esquerda. Isso mesmo. Barzinho. E é isso aí, galerinha. Vamos encostar por aqui. E a gente se vê aí nos próximos vídeos. Que Deus abençoe a cada um na sua casa, no seu lar. Beleza? Um abraço a todos, beijo no coração e fui.